Salve galera do YouTube, estamos aqui, né? Hoje vai ter o que, Luiz? O que foi que aconteceu? Não sei. Desafio. Mostra a piscina, Douglas, aí, deve estar viajando também, filho da mãe. Mas vamos lá então fazer um desafio? Vamos já falar sobre o desafio aqui. Vamos ser dois desafios. Mesmo dia aí, né? Vai voltar molhado pra casa, Luiz. Estamos aqui no sítio aqui do nosso amigo Luiz aqui, né? E é isso aí, vamos ali, já vamos falar do primeiro desafio. O que vai ser no primeiro desafio, Luiz, que é o videogame lá? Vai ser um campeonatinho, é. Na Champions League. Eu vou com a Juventus, você com o Barcelona. É igual você sabe o time que eu vou. Porque esse é modinha. Modinha, é. Mentira, eu que sou mãe. Tá um pouquinho quente, é bom tomar e banho. E tem o campinho aí também, né? Qual vai ser o desafio lá do videogame? Quem ser campeão... Ah, é. Não, quem ser campeão não paga o pato, né? Você que vai pagar daí. Eu, é. Olha lá, já tá cantando a vitória. Quem for campeão aí tem que pintar o cabelo inteiro de rosa, tá? Tinta mesmo essa merda aí. Vai pro jogo lá do Bragantino de rosa lá. Hein? Não vai com a camisa do canal não, hein? Já vamos. Então vamos aqui, vamos com nós lá. Vocês estão vendo aí? Nós tá aqui na Vila Belmiro. Estamos aqui na Vila Belmiro, é pequeno mesmo. Vila Belmiro, todo mundo sabe. É Vila Belmiro, eu falei errado, eu acho, mas tá isso aí. Então, o que nós vamos fazer aqui é... Mais um desafio, né? Mais outro desafio, você quer me matar de desafio. No mesmo hoje. Dia, mas hoje, esse daqui vai ser mais... Vai ser o quê? O que vai hoje, esse daqui vai ter que ser no dia. No dia? Vai ter que ser hoje. Então, qual vai ser o desafio? Então, vamos explicar esse desafio aqui. Qual a chance de perder a taça? 8. 8 de perder? Não, o contrário. 4 de perder, 8 pra ganhar. 4. É, não, de 0 a 10. De 0 a 10 pra perder? É. 5, 4, 5. Não tá difícil de perder, não. É. Vai ter que ser o quê? Travessa pouco. Vila Belmiro é foda, pequeno demais. Ó, vamos fazer o seguinte. Cola, encosta mais. Pode vir, cara. Encosta mais, vamos fazer o seguinte. Quem fizer mais ponto. Vamos aí fazer umas médias de chute aí. Então, bater aqui 2 pontos. Aqui 5 pontos. E a forquilha? E aqui colocar 2 pontos também. Não, e aqui? Forquilha vai valer... Forquilha... 20. Vai 20. 10 pontos. Não, vai 20 pra ficar mais pesado. Quem acertar pra ferrar um outro. Então beleza, cameraman. Então você anota pra nós isso aí. Agora estamos aqui. Agora é o desafio, né? Agora um da gente vai ter que se jogar na piscina. É isso aí, então vamos pro desafio aí. Mostra a torcida. Tendo aí, vamos torcer. É chute de cada. Aqui é bom. Vai, dá pro campo lá, pega a bola. Caralho! Minha bola, porra! Quer que eu pegue a pita? É, pé seco! Opa! Valeu! Ele vai olhar o vídeo, pessoal. Esse valeu. 10 pontos. Só assim, tá? Pegou no cabelinho, não é balão. Ô, você quer toca? Cartão vermelho. Nossa, Você tá amanhã chutando, né? Olha,
trocar a treta possível, cara. Ele tá muito cego, né? Dá pra lá, cara. Um zoe chato, cara. Ó, oh, apita pra... Opa, agora, deu uma volta. Como é que chamava aquele de lá, ó? Margarida? Margarida. Tá legalzinho. Olha lá, igualzinho, Margarida. Ai! Que concentração. Vai numa cagada de 3 de 17. É, não tem a língua, não, ó. Viu? Ai, que burro, dá zero pra ele. Ai, que bom, não, pro cão de bola. Ô, meu, você pular na piscina já? Ô, Cleber, pula na piscina, vai. Calma, calma, um chute pro Gabriel. Dois. Aí vai 2,5. Dois. Piscina, Cleber, é piscina, tá? Aqui, ó, tem que sentar. Ele tá quase no ralo, tem que sentar aqui, né? Deixa eu ver o que faz lá. Não vai melhor acertar aqui, não. Vai ser piscina. Eu vou ficar aqui só pra ver. Não, sai daí. Sai daí, vai que você mexe atrás. Ah, bota. Amor. Tá gravando já? Lógico. Vai lá. Boa de gama. Onde vem, Gabriel? Então aqui tá, a gente tá tava de boa e falei, amor, vamos passear. Ela correndo veio me abraçar. Falou, amor, fala, mas onde é que nós vamos parar? Fita, calma, tá? Amor, tenho um bom lugar pra ficar. E aí, levei. Isso aqui tá bom demais. Isso vai pegar a bola. E aí, bebê. Que delícia demais. Piscininha, amor. Piscininha, amor. Ótimo pra gente namorar, hein. Piscininha, amor. Piscininha, amor. Bom pra gente se beijar. Piscininha, amor. Piscininha, amor. Ótimo pra gente namorar, hein. Piscininha, amor. Piscininha, amor. Pra gente se beijar. Ah, que momento. Ô, Pedro, você achou a derrota ali do campo ali? Que eu nunca vou esquecer. Mais uma parte dessa história. Ô, Pedro, dá uma tristinha pra lá, Pedro. Entre eu e você. E aí, levei. Isso aqui tá bom demais. Ô, e aí, bebê, que delícia demais. Piscininha, amor, piscininha, amor. Ótimo pra gente, não. Pagou o patinho? É, né, agora. Vai ficar agora lá no Bragantino lá. Lá o desafio é ser outro, né? Tá bom, tava calor mesmo. Que delícia demais. Piscininha, amor. Piscininha, amor. Ótimo pra gente namorar, hein. Piscininha, amor. Piscininha, amor. Bom pra gente se beijar. Piscininha, amor. Piscininha, amor.